Bom dia professores, bom dia estudantes, bom dia curiosos que queiram aprender um pouco mais de matemática. Hoje é uma aula do oitavo ano, uma aula sobre um tema muito importante. Hoje nós falaremos sobre potenciação. E eu convidei aqui o meu amigo Isaac. Tudo bem, Isaac? Bom dia, professor Rafael, bom dia, estudantes. Então, hoje teremos o tema aí, potenciação e radiciação, né, professor Rafael? Isso, muito bem. É um tema muito importante, Isaac, que se você não aprender direito, você terá dificuldade no percurso dos anos seguintes. Só lembrando, para que os alunos participem do nosso chat, o único meio de você participar do chat é baixando o aplicativo da Semesp, tá? E se caso tiver alguma dúvida, sugestão, dificuldade, ligaram no 0800, que daí eles tentarão resolver o problema com vocês, tá bom? Lembrando também para que os alunos não copiem as perguntas, são apenas respostas que dará tempo de eles enviarem, né, professor? Muito bem, Isaac, bem falado isso daí. Então é importante que você pegue lápis, caderno, papel, caneta e o caderno do aluno. Inclusive, tem muitas atividades hoje que estarão no caderno do aluno, que inclusive vocês acredito que já devem ter feito, enquanto as aulas eram presenciais ainda. Então vamos começar a nossa aula, professor. Vamos! Observe a imagem a seguir, pessoal. A imagem a seguir, ela é uma pergunta, é uma atividade. Eu vou dar um minuto para vocês, tá bom? Quantos quadradinhos iguais o da figura 1 terão as próximas duas figuras? Bom, observe que nós temos a figura 1, a figura 2 e a figura 3. E elas crescem proporcionalmente. E eu quero saber quantos quadradinhos terão a figura 4 e a figura 5? Então, prestem bem atenção na sequência aí e um minutinho a gente retorna aqui. Bom trabalho. Bom, retornamos aqui, professor Rafael. Eu tenho alguns alunos aqui. A Rafaela respondeu 4, a Giovana respondeu 4, Felipe Santos, 3, Daniel Oliveira, 4, Tamires, 4, Beatriz, 8, Samuel, 8. Vamos verificar, professor? Vamos, já vai aparecer a resposta na tela de vocês e vamos acompanhar comigo. Observe que na figura 1 tem um quadradinho. Na figura 2 são quatro quadradinhos. Na figura 3, contem comigo, 3 por 3, 9 quadradinhos. Na figura 4, não há o desenho dela, mas seriam 4 por 4. 4 por 4? 16. Isso. E na figura 5, 5 por 5? 25. Eu acho que eles e algum desses estudantes entenderam que qual que seria O lado da figura, a né? figura, o lado, né? Esqueceram de multiplicar. Mas eles vão ter uma nova oportunidade, pessoal. Observem a atividade seguinte. Agora eu estou falando de cubinho, certo? Ó, a figura 1 tem um cubinho. A figura 2, nós temos oito cubinhos, certo, Isaac? A figura Difícil contar, né? 2, Mas dá, né? difícil contar. Mas são oito. Na figura 3, nós temos 27 cubinhos. Bom, e a atividade para vocês responderem é o seguinte: quantos cubinhos terão as próximas duas figuras? Então, a primeira tem 1, a segunda, 8, Isso. a terceira, 27. 27. Ok, então um minutinho para vocês, aguardamos as respostas aqui. Lembrando que eu quero a resposta da figura 4 e da figura. 5. Bom trabalho!
Retornamos aqui, professor Rafael, mais alguns estudantes participando. O Henrique colocou 1147, a Júlia 160, o Eduardo 729, a Júlia Vieira 100, o Bruno 150, o Vitor Hugo 108, Nicole 126. Vamos responder? Vamos. Observe a imagem lá, pessoal. Um quadradinho na figura 1, ou, perdão, um cubo na figura 1. Na figura 2, nós temos 8, certo? Só que uma curiosidade, olha só. Como que eu calculo? Eu pego a quantidade, né? São três dimensões, que é 2 vezes 2 vezes 2. Então são 8 por quê? 2 vezes 2, 4. 4 vezes 2, 8. Agora ficou fácil, professor. Vamos para a figura 3. 3 vezes 3, 9. 9 vezes 3, 27. Bom, por isso que a figura 3 tem 27. Olha só a resposta das demais figuras. A figura 4 é 64. Por quê? 4 vezes 4, 16. 16 vezes 4, 64. E a figura 5 é 125. Por quê? Ficaria 5 vezes 5, 25. 25 vezes 5, 125. Muito bem, professor. Isso daí é para eles perceberem também, conforme o senhor mesmo falou, o cubo, né? É E isso tem aí. toda uma nomenclatura por que que a gente acaba realizando esses cálculos. Vamos lá para a sua explicação sobre essa nomenclatura. Muito curioso. Observe o slide a seguir, com o nosso personagem ali explicando. Ah, então é por isso que quando escrevemos 3 à segunda potência, né? Nós falamos 3 ao quadrado. Legal, né? E quando nós falamos 4 à terceira potência, que nós fizemos, que deu 64 no caso, dizemos 4 ao cubo. É curioso, né, Isaac? Raramente eu falo, por exemplo, 3 elevado à segunda potência. Eu já uso 3 ao quadrado. Quando o expoente é 2, né? Já até adiantei aqui, expoente. Quando o expoente é 2 e 3, a gente tem uma forma diferente de falar, né? É, Elevado ao observe a imagem da quadrado, elevado ao atividade. cubo. Perfeito, Isaac. Olha só, a primeira é 1 ao cubo. 1 ao cubo é 1. A segunda é 2 ao cubo. 2 ao cubo é 8. A terceira, 3 ao cubo, 27. A quarta, 4 ao cubo, 64. E assim por diante. Muito legal, né, Isaac? Muito legal isso daí mesmo, viu, professor? É isso aí. Vamos para a próxima imagem. E aí eu vou falar um pouquinho da leitura. A leitura é muito importante, né? Se você não souber ler a potência, muitas vezes você pode acabar errando um exercício. E é super simples. Vamos aprender um pouquinho. Observe a primeira ali. Lê-se como? Tá? 3 elevado à segunda potência, né? 3 elevado ao quadrado, que é a forma mais usual, ou 3 elevado à segunda potência. Também tem uma outra, 3 elevado a 2. É mais usual, mais simples também e é super aceita. Quer ver a segunda, Isaac? Leia conosco. 2, lê-se, 2 elevado à quarta potência. Perfeito. E a terceira? Lê-se, 11 elevado ao cubo ou elevado à terceira potência. Perfeito. Muito simples, né, Isaac? Bem simples. E quando passa de 3, professor, a potência, o valor do Quando passa de expoente? 3, aí você geralmente fala, por exemplo, 11 elevado à quarta potência. A quinta potência, sexta potência. É, no, Então. nós temos apenas o quadrado e o cubo para exemplificar, né? Porque aí com o cubo a gente já chega em três dimensões, né? Em quatro dimensões aí já é algo muito mais abstrato. Sim. Fisicamente, então. Sim, pessoal usa a quarta dimensão em física como tempo, né? Em Sim, como matemática a gente tempo. usa n dimensões. Mas enfim, é assunto mais para universidade e até um pouco de ensino médio, talvez, né? Sim. Mas vamos lá. Olha essa atividade aqui, pessoal. Uma atividade que também se encontra no caderno do aluno. É uma atividade simples. Escreva os 10 primeiros naturais quadrados perfeitos. Lembrando que o primeiro número natural é o zero, certo? E a 2, escreva os 10 números naturais cubos perfeitos. Tudo bem? Lembrando que um número quadrado perfeito é o 4, por exemplo, né? Porque 4, ele é o quê? É a área de um quadrado de lado 2. Vamos pensar dessa forma, tá bom? Então, 4 ele é, por exemplo, um quadrado perfeito, um número natural quadrado perfeito, certo? Tá bom, professor. Então vamos lá aos 4 minutos.
Lembrando que são E duas respostas, né? duas A respostas. primeira e a segunda. Então coloquem um ponto a resposta, dois pontos a resposta. 4 minutinhos, bom trabalho para vocês. Até já já. Retornamos aqui, professor Rafael. Temos já alguns alunos participando: Leonardo, Maria Eduarda, Rebeca, o Cauê. A Eduarda colocaram suas respostas. Também temos o Flávio, ele respondeu, professor, alguns. Ele falou, por exemplo, o 4, que o senhor já tinha citado. Muito bom. Falou também 9. Ele também aqui observando, ele falou 36, né? E, então, vamos aí preencher essas questões? Vamos à primeira pergunta primeiro. Ele fala o seguinte: escreva os 10 primeiros números naturais quadrados perfeitos. Tudo bem?
E um jeito simples de resolver é elevando todos esses números ao quadrado, ou então elevando todos esses números à segunda potência. Vamos comigo. Zero ao quadrado é a mesma coisa que zero vezes zero, que dá zero. Então, o primeiro número é zero. Segundo, uma vezes um, que é igual a um. Terceiro, duas vezes dois, que é igual a quatro. Bom, não vou fazer mais duas vezes dois, vou fazer direto. 3 ao quadrado dá 9, 4 ao quadrado dá 16, certo? 5 Certo. ao quadrado dá 25, 6 ao quadrado vai dar 36, 49, 8 ao quadrado, se eu não me engano, é 64, Isaac? 64. E 81. Muito bom. Então, são a sequência dos primeiros 10 números naturais quadrados perfeitos. E a segunda pergunta era a mesma coisa, só que era o cubo, né? Então, aqui no caso, ficaria 0 vezes 0 vezes 0, que vai dar 0 também. 1 vezes 1 vezes 1, que vai dar 1. Bom, a segunda, perdão, a terceira. 2 vezes 2 vezes 2, que é igual a 8. Pegando o mesmo raciocínio, 27. 64, 125. O próximo, 343, Isaac? Não, o próximo é 216. 216, 343, 512, essa daí, hein? 512, 9 vezes 9, 81, vezes 9, 729? 729. Perfeito. Observe na tela de vocês, aí eu já coloquei os números de forma mais simples. Essa é a resposta. É muito importante, pessoal, vocês saberem, principalmente para o que nós vamos explicar daqui a pouco, que é a parte de radiciação. A radiciação seria uma operação, como se fosse uma operação inversa da Muito bom, potenciação. perfeito. Aí o pessoal já deve ter encontrado, já deve ter visto, né, na escola o termo raiz, principalmente a raiz quadrada, a famosa raiz quadrada, né? Opa! Tudo bem? Então, só recapitulando, a resposta 1 está aí na tela de vocês, 0, 1, 4, 9, 16 e assim vai. Da 2 também está lá. Agora, pessoal, uma atividade que também está no caderno do aluno. Eu vou fazer uma leitura breve com vocês e vou dar 4 minutinhos para vocês responderem. Essa atividade vai introduzir o conceito de raiz e a importância dela aplicada num exercício do cotidiano. Vamos lá comigo. Carlos ligou ao zelador do seu prédio. Para saber as medidas do quarto principal, a fim de comprar piso para a reforma. O zelador informou que, na última reforma, compraram 17 metros quadrados de piso e havia sobrado 1 metro quadrado. Que bom que sobrou, né? Melhor do que faltar. Bom, ficou sabendo que a medida da largura e do comprimento do quarto eram iguais. Informação importante, hein? Com essas informações, será possível Carlos encontrar as medidas do quarto principal? Se será possível, eu quero saber quais foram as medidas encontradas por Carlos. Bom trabalho para vocês. O Isaac vai estar acompanhando o chat.
Retornamos aqui, professor Rafael. Tivemos a participação de alguns alunos, o Otávio, o João, né? Muito bom. A Patrícia. Alguns responderam 15, outros responderam 20 e alguns responderam 16. 16, vamos ver se eles acertaram. Vamos ver? O diretor aqui do palco, ele falou que a resposta certa é 4. Vamos ver? Primeira coisa, nós temos o quarto principal, né? Uma informação importante no texto, como vocês podem, vamos voltar para o texto ali rapidinho na tela. Uma informação importante, ele fala o seguinte, que o quarto ele tem a medida da largura e do comprimento iguais. Isso significa o quê? Que o quarto ele tem o formato de um quadrado. Então eu posso dizer que, vamos supor, né? Aqui mede x e aqui mede x. Outra informação importante também que o exercício dá é que ele comprou 17 metros quadrados e restaram 1. Então vamos ver quantos que restaram? Então ficaria 17 menos 1, restaram 16 metros quadrados. Muito bom. Essa notação de metros quadrados, ela é muito importante, porque é uma notação que indica a área. Então a área do quarto é 16 metros quadrados. Muito bom. Agora olha só o que que eu vou fazer aqui. Como eu sei que a área do quadrado é 16 metros quadrados, vamos resolver primeiro por raciocínio lógico. A área de um quadrado não é lado vezes lado? Pensem comigo, que número multiplicado por ele mesmo que vai dar 16? Acho que passou pela cabeça de vocês. Eu acho que, inclusive, naquele exercício anterior ele apareceu, né? Olha, é verdade, até porque 16 ele é um quadrado perfeito. Sim. Muito bom. Bom, o número que multiplicado por ele mesmo que dá 16 é o número 4. Então, sim, é possível saber as dimensões e a resposta é 4. Mas eu vou usar uma outra notação. Eu vou usar a notação de raiz. A raiz quadrada de 16 é 4. Lembrando que eu estou usando o 4 como resposta, não estou usando também o menos 4, porque a gente está trabalhando com medidas e dimensões. Olha, Rafael, a Franciele respondeu 4 metros quadrados. O Pedro, ele respondeu assim, 4 por 4, ou seja, 4 metros quadrados, né? O Vanderlei respondeu 4 metros quadrados. A Joyce, ela respondeu 160, a Eric, 148. A Letícia e o João Victor, eles responderam 16. Então, acho que eles só subtraíram ali o 17 por 1. Ah, Mas entendi. temos bastante gente aqui que acertou, viu? Muito bom, quem não acertou não tem problema. E alguns não entenderam, Olha mas. só, mas a ideia era essa, pessoal, é saber quanto que sobrou de piso, o quanto que sobrou de piso correspondia à área do quarto. Muito bom. Observem na tela aí, já está a resposta para vocês, novamente, lembrando que 17 menos 1 é igual a 16, fazendo a raiz quadrada de 16, nós temos 4 metros de largura por 4 metros de comprimento. Tudo bem? Agora vamos pensar o seguinte, pessoal. Vamos estimar o valor de raiz de 20. É curioso, né, Isaac? Vamos voltar aqui para o flip chart aqui. Raiz de 20. Raiz de 20. Eu não sei quanto que é raiz de 20, Isaac, mas eu posso saber mais ou menos aonde eles se encontram. Professor Rafael, estou relembrando aqui daquela atividade ainda lá no início dos 10 primeiros, 8 primeiros quadrados perfeito. Aquela atividade é a mais importante. Eu não lembro de ter encontrado o número 20 lá. Não Não. lembro, não lembro. Os números eram 1, 4, 9, se eu não me engano, 16 e 25, certo? Sim. Bom, olha só, os quadrados perfeitos nos ajudam a entender o que é, nos ajudam a entender também a raiz quadrada. Bom, a raiz quadrada de 1 é 1, porque 1 vezes 1 é 1, 2, porque 2 vezes 2 é 4, aqui no caso 3. Bom, na sequência, 4 e 5. Agora, como saber o raiz de 5? Perdão, o raiz de 20, né? Como saber? Bom, não é preciso saber exatamente, até porque o raiz de 20 é um número, digamos assim, irracional. Você não consegue determiná-los. Na aula de irracionais, eu dei para o nono ano, né? Eu expliquei para eles que os números irracionais são números com dízimas, não periódicas. Inclusive, essa dízima é infinita. Mas vamos aqui comigo. A gente sabe mais ou menos aonde ele se encontra. O raiz de 20 é um número que está entre o raiz de 16 e entre o raiz de 25. Confere? Bom, então é o número que está entre 4, 4 e 5. Muito simples, né? Agora, qual o número que está entre 4 e 5? Vocês não precisam saber, mas pode pensar em algum. Por exemplo, 4,3.
4,3, 4,7. O importante é que esse número esteja entre 4 e 5. Aí, a gente vai usar uma calculadora, coisa bem simples aqui, para ver se a gente acerta aproximadamente. Mas não precisa, mais ou menos, não precisa saber. Raiz de 20, olha só, aproximadamente 4,47. Aproximadamente 4,47. Não usem a calculadora na próxima atividade. Eu quero apenas que vocês estimem, saibam o intervalo onde esse número se encontra. 4 minutinhos para vocês, a atividade já está na lousa. Então vamos lá, boa atividade. Recebemos aqui já algumas respostas, né? Por exemplo, o Eduardo, ele respondeu que a letra A está entre 5 e 6, a letra B está entre 7 e 8 e a letra C está entre 6 e 7. O Richard, ele respondeu que a letra A está entre 6 e 7, a letra B entre 7 e 8 e a letra C entre 6 e 7. Também tivemos participação da Isabela, do Samuel, da Muito Manuela, bom. Da Lorena. É isso aí. Vamos resolver aqui agora? Pessoal, observe que novamente eu coloquei aqui os primeiros, eu não considerei o zero aqui, mas questão de conveniência, né? Mas os primeiros naturais quadrados perfeitos que guiam nossa atividade. Vamos observar o raiz de 28. Vamos olhar aqui, raiz de 1, raiz de 4. Pô, o raiz de 28, ele está entre o raiz de 5, perdão, o raiz de 25 e o raiz de 36. Então, é o número que está entre 5 e 6. Não precisamos saber exatamente, mas deve ser algo em torno, por exemplo, 5,2, 5,3, que seja. O raiz de 63,
Mesmo raciocínio. Olha, mas ele está bem próximo do 8, né? Bem próximo do raiz 64. Então é o número que está entre 7 e 8. Muito bom. E o último é o raiz de 45. Raiz de 45 está entre 36 e 49. Então é o número que está entre 6 e 7. Mas vamos tentar aqui. Isaac, vamos ver se você chega perto dos números? Vamos lá. Fala aí, raiz de 28, quanto você acha que dá? Olha, raiz de 28, eu acho que vai dar 5,3, alguma coisa assim. 5,29. Olha, Chegou bem perto, hein, cheguei bem Isaac? perto, hein? E o raiz de 63? Essa é fácil, hein? Olha, o raiz de 63, como ele está muito próximo da raiz quadrada de 64, eu acredito que seja 8,9. Não, Oh, 7, 7,9. 7,9, Perfeito, 7,9. essa você acertou. E o raiz Então, de 45? raiz quadrada de 45. Como ele está entre os 6 e os 7, ele vai dar um pouco mais de 6,5. Olha, 6,7. Parabéns, Isaac. É isso aí. Então agora, pessoal, vocês já sabem como que se calcula aproximadamente a raiz de um número. Observe a tela de vocês agora. Eu vou explicar como funciona a raiz e algumas propriedades de radiciação. Ali eu coloquei raiz enésima de A, que é igual a B. É assim que se lê, tá bom? Raiz enésima. Se tivesse um 2 no lugar do N, seria a raiz quadrada. Vamos comigo. N é o índice, A é o radicando e B é a raiz. Olha o exemplo logo abaixo. A raiz quinta de 32 é igual a 2. Tudo bem? Por quê? Porque se eu pegar o 2 e multiplicar por ele mesmo 5 vezes, eu chego no 32. Vamos comigo. 2 vezes 2, 4. Já usei duas vezes, né? Já. Vezes 2, 8. Vezes 2, 16. Vezes 2, 32. Muito bom, né, gente? Uma outra propriedade, pessoal. Observe na tela de vocês. É quando o expoente está fracionário. Isso buga, né? E a fração do expoente, você tem dois valores ali. Você tem o que vai em cima, que é o numerador, e o que vai embaixo, que é o denominador. Bom, o denominador, ele vira o índice da nossa raiz. E o numerador, ele vai junto com o número, como vocês estão observando aí no desenho. Vamos observar o exemplo. Olha só, eu tenho 16 elevado a meio, né? Ou 16 elevado a 1 sobre 2. Olha o número que está no denominador, é o 2. Então ele vira o quê? O índice da nossa raiz. Então fica a raiz quadrada de 16. Só que é 16 elevado a 1. Só que 16 elevado a 1 é 16. Bom, a raiz de 16 é 4. Nós vamos para a nossa agora última atividade. Certo? Vocês têm 2 minutinhos para resolver. Eu só quero que vocês escrevam as potências em forma de radical. Tudo bem? Tem a primeira, a segunda e a terceira. É difícil colocar no chat a raiz, né? Sim, professor. Mas Como que enfim, eles vão você pode fazer? até usar uma escrita, beleza? Bom trabalho para vocês, pessoal. Retornamos aqui, professor Rafael. Alguns alunos responderam. A Patrícia
falou assim, numa das respostas, na letra B, que o 3 é o índice e o 2 é o expoente, dentro Vamos da ver? raiz. Pode, vamos ver, vamos ver. Então, vamos para a resolução aqui, pessoal, rapidinho, que o nosso tempo está acabando. Como nós temos o expoente fracionário, nós temos aqui uma raiz. Olha o 2, ele vai para o índice, certo? E o 3, ele vem aqui, que é o nosso radicando, e 1, a nossa potência. Simplificando aqui, raiz de 3. Vamos observar o próximo. Novamente, uma raiz. O 4, ele continua aqui. Bom, o 3, ele vira nosso índice. 4 ao quadrado. Então fica a raiz cúbica de 16. E o último ficaria raiz 144 na raiz 2 elevado a 1. Bom, raiz de 144. Raiz 144 é exato número 12. Muito bom! É isso aí, Isaac. Vamos parar por hoje? Vamos parar por hoje. Obrigado pela participação de vocês e até a próxima aula. Espero que vocês tenham aprendido sobre potenciação e radiciação. Muito obrigado e até a próxima aula.